10h40, vamos falar com a ministra da Pesca e Aquicultura, Idelis Salvati, que faz sua primeira. Bom dia, ministra. Bom dia, muito bem-vinda. Tudo bem? Viu? Bom dia. Uma honra. Telespectadores também. Uma honra receber a senhora aqui para falar de um setor tão importante, né? E que só depois da criação desse ministério teve a atenção devida. Enfim, a ministra Idelis Salvati faz sua primeira visita oficial à Bahia. Deve se reunir, não é, com o governador Jacques Wagner, para ver como melhorar esse setor. Alguns dados. A produção de pescado cresceu 57% aqui de 2006 a 2009. Atingimos 120 mil toneladas de produção, mais de 53 mil famílias beneficiadas. Como é que a senhora pretende desentravar essa burocracia que ainda impede acesso ao crédito, fomentar pesquisa e desenvolver o setor aqui no nosso estado? Bom, Daniela, em primeiro lugar, a Bahia é o estado que eu diria que tem um dos maiores potenciais. É o estado com maior litoral. E, normalmente, quando as pessoas pensam em pesca e pensam em piscicultura, elas esquecem do potencial que nós temos nas chamadas águas interiores, né? Por exemplo, a calha do São Francisco é uma área de água que tem um potencial de criação, além da própria pesca, né? Fantástico. Nós temos outras, né, reservas, reservatórios também imensos aqui na Bahia. Então, o potencial, a Bahia já alcançou 10% da produção nacional. O Brasil, entre pesca e criação, já superou a marca de 1 milhão e 200 mil toneladas. A Bahia, com 120 mil, está 10%, é o terceiro estado, né, produtor. Mas o potencial que nós temos aqui de desenvolvimento, de produção, e no caso da Bahia, de industrialização. Porque aqui a industrialização está zero praticamente. É, nós não temos. Então, é a forma, inclusive, de você agregar valor, criar outros postos de trabalho, além, né, da pesca, da criação, você também ter a indústria vinculada, né, para você poder não só baratear o preço, né, melhorar as condições de manuseio, distribuição, comercialização e também, né, criar novas oportunidades de trabalho. Então, a conversa com o governador Jacques Wagner vai ser, em primeiro lugar, ampliar as parcerias. Nós já temos com a Bahia Pesca, aliás, eu tenho que dar os parabéns, né, porque a Bahia é um dos poucos estados que tem aquilo que o governo, né, do presidente Lula e agora a presidente Dilma, né, enxergaram, ou seja, este potencial da pesca e da agricultura, criando, no caso, né, do governo federal, o ministério, aqui na Bahia tem a Bahia Pesca. Outros estados não têm, não tem nada. A pesca fica lá esquecida numa salinha lá da secretaria. Isso, esquecida, né, né? Esquecida, né? Então, nós vamos ampliar as parcerias, nós já temos 16 convênios, né, tanto na questão de pesquisa, como estrutura, terminais pesqueiros, né, centros de integração de pesca artesanal. Então, nós vamos aprofundar as parcerias. E o meu pedido ao governador Jacques Wagner é de acelerar o processo de concessão de licenças. Porque sem a licença, Daniela, o nosso pescador, o nosso piscicultor, ele não consegue acessar o crédito. Então, precisa ter a licença ambiental, né, se ele vai produzir. Então, nós queremos, porque o IBAMA delegou aos governos estaduais o licenciamento. Então, para você colocar, por exemplo, tanque-rede nos nossos reservatórios, nós temos 4 parques aquícolas aqui em andamento, os estudos e tal. Então, a hora que tiver já concluídos os estudos, vamos colocar a estrutura lá, os tanque-rede para criar os bichinhos lá, entende? Precisa do licenciamento. Então, é isso que nós vamos precisar ter, né, do governo do estado, da estrutura aqui do governador Jacques Wagner, essa parceria para agilizar. A desburocratização. E a senhora sabe, ministra, imagino que isso deve ajudar até as pessoas a se fixarem em suas regiões. Com certeza. Não é? Não só a alimentação, mas o ganho mesmo dessas famílias. Quantas pessoas podem ser beneficiadas? Olha, nós estamos, assim, com pescadores, e é importante dizer pescadoras, tá, registradas, né, com a carteirinha de pescador, já ultrapassa a casa dos 120 mil aqui na Bahia. Portanto, é um dos estados que nós temos um grande número, né, de pessoas que vivem desta atividade. Agora, por exemplo, só em 4 parques aquícolas que nós estamos em estudo, nós já temos condição de ceder o título, né, de exploração da área da água para mais de 2 mil pessoas. Né, 2 mil famílias, no caso, nunca é a pessoa, né, a família é que trabalha. Então, o potencial é muito grande. Agora, nós vamos precisar, e é esta conversa com o governador,
nós vamos precisar sair, quer dizer, todo o reforço, toda a estrutura, todo o apoio ao nosso artesanal, né, o nosso pescador artesanal, mas nós vamos precisar criar cadeia, cadeia produtiva, vai ter que industrializar. Profissionalizar. Profissionalizar. Inclusive, esta é uma das coisas que nós estamos com o trabalho de alfabetização, né, o Pescando Letras, que é muito importante. Nós temos a instalação dos telecentros nas comunidades, que é a inclusão, né, digital. Hoje, quem não está plugado, né, quem não está ligado, tá, normalmente tem mais dificuldade, né, de acessar uma série de informações. Mas aqui na Bahia, por exemplo, nós não conseguimos ainda parceria para a capacitação. Então, nós já temos vários estados onde foram criados, estão em andamento, a instalação de cursos, né, profissionalizantes, ensino médio, universidades, voltado exclusivamente para preparar, profissionalizar o nosso pessoal aí da pesca e da aquicultura. O que é maravilhoso, porque também ajuda a fazer a manutenção do meio ambiente que gera todos esses recursos. Aliás, tem uma coisa que eu adoro lá, tem, inclusive está lá no meu gabinete, tem a plaquinha lá. Peixe é um atestado ambiental. Que interessante, é verdade, porque o peixe só se cria em lugar que está bom. Em lugar que está bom, né? Limpo, né? Tem então, razão, o peixe é um atestado ambiental. Então, você ter as condições para que você possa pescar ou criar, pressupõe você deixar limpinho. Né? E tem outra coisa ainda aqui no nosso país, a senhora deve saber disso. Nós somos um país de proporções continentais e temos características climáticas que favorecem também, não é, ministra? Exatamente. Nós temos desde espécimes de frio, por exemplo, lá no meu estado, né, nós temos lá truticultura, né, a trutinha, que é peixe de água gelada, né, como nós temos espécimes da Amazônia, que são únicas, né, que são grife, inclusive, que nós não exploramos, nós não industrializamos. Por exemplo, o nosso famoso pirarucu, né, que se transforma num delicioso bacalhau. Mas ainda estamos lá engatinhando, né? Mas vamos chegar lá. Olha, ministra, a nós baianos, deixa eu apertar a mão da senhora. Parabéns, bom trabalho. Obrigada. Mais uma mulher, não é? Aqui exercendo as suas funções. Chegou a nossa vez, né, Daniela? Chegou com certeza. Que a senhora consiga desenvolver e implementar melhorias. Esse ministério é importantíssimo, porque o nosso potencial foi um ministério criado no governo Lula, né? Governo Lula, exatamente. Num país que a gente tem uma das maiores costas do mundo, mais de 8 mil quilômetros de costa. E uma das coisas que as pessoas não sabem, né? não têm este dado. Nós temos 12% da água doce do planeta. Nossa, na forma de rios, reservatórios, lagos e tal. Então, o que nós... Porque, assim, o Vietnã, que comparado com o Brasil, é um nada. É um nada. É a ilha de Itaparica, né? É um nada, né? Ele produz algumas dezenas de vezes mais do que o Brasil. Criando, imagina, né? Criando. Então, olha o potencial que nós temos. Pois é, então que a senhora, nesse ministério, consiga desenvolver cada vez mais implementações e ajudar essa gente sofrida. Que muito nunca sofrida, teve por sinal. Essa sofrida, atenção. Muito então, sofrida. Muito obrigada eu pela sua agradeço, participação. Daniela. Bom trabalho. Tenho certeza que vai render muito bem a sua conversa. Muitos peixes. Com o nosso governador. Muito Muitos bem. Peixes e muitas melhorias para os nossos pescadores e para o nosso pescado se desenvolver melhor. Muito obrigada, eu viu? Eu que agradeço, Daniela. Bom trabalho para a senhora. Ministra Idelissa